I got a problem. Cause I think sleep is for the weak. I wanna bite him like a vampire. Cause I'm a kinky little freak. When the sun goes down, all our sins collide. When the moon comes out, I'm a devil inside. You're gonna go. Eu não gosto de jogar de ADC lá embaixo, prefiro em cima. Olha o Brack. Mas que isso daí seja ruim de puxão. Oh, toma. Quase. Se ele tivesse puxado, eu acho que eu tinha matado ele, né? Ah, ficou imune. Ixá, ixá. Ó, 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 chegou. Vai. Joga ela. Não, pia, você não vai escapar, não. Hasta la vista. Eu não acredito que ela falar isso, não. Hasta la vista. Só botou o baby. Hasta la vista, baby. Primeira vez que eu escuto ela falando isso. Não sei se é a skin. Eita, o Kong. Maru, muito obrigado pela semana. É a skin ou ela falava isso? Eu acho que é a skin, deve ser. É normal dela falar? Eu só conheço o mais comum que eu escuto dela. Ui, lá vem, tia. O mais comum que eu escuto dela é... Qual é mesmo, pai? Ui. Calma. Calma, muitas coisas. Ó, chá, dando sopa. Pega, pega ela. Foi. Ah, aqui eu deveria ser minha. Ah, agora o bichinho vem atrás de mim. O que eu conheço é run, baby, run. Tipo isso. Ué? Isso aqui ela joga pro outro lado. Tá. Chiquaz. O Brack tá de visão, é? Thank you.
Opa, quase. Já botou base. Eita, meu filho. Se bascou. Agora você, viu? Acho que dá pra eu fazer. Chega. A gente faz. Ah, olha o ADC ali. Foi. Pega ele, pega ele. Vai. Olha o giro. Uma pessoa não tava aí. Ah! Menino, quase! Foi. Agora eu vou usar esses mini como um escudo. Ó o tirão! Foi, morreu? Morreu. Agora eu só não fiquei com a kill. Ah, quase. Olha o Kong aqui. Vixe. Reúne. Tô com medo. Eu acho que não tá aqui não, o Kong. Ixi, mata, vai, vida, ai, tira esse bicho da minha frente, ai meu Deus, vou morrer, morri, ódio. Só por causa dessa barreira da Isha. Foi quase, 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 quase que eu sobrevivia. Ali, lá em cima tá tendo a bagaceira. Eu queria fazer o dragão, mas vou ter que ir lá em cima. Vai, ataca. Ué? Cheguei, todo mundo correu? Rotirão! Menino, se pega. Olha o tiro. Foi. Eita, o Pokémon dela vai me matar. Ai, meu Deus. Quase. Kratos.
Deixa eu ver aqui. Eles fizeram um dragão. Agora dá pra matar esse Wukong. Foi? Foi. Retreat. I always find my mark. E olha o craque ali. Nem se pegue. Valha meu pai, de novo. Recua. Preciso de vida. Oi. Ah, não consigo não. Ah. Agora eu vou pegar um pouquinho de vida. Oi. A Pokémon Choco é dessa menina. Quase. Vou pegar a vida. Sobrevive. Ai. Ai, morri. Ui, vai. Ai. Foi. Quase. Só vou tacar o tiro, ó. Menino! Foi. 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 Vitória. Ah, aleluia. Fechei. Agora eu quero uma prata. Eu quero uma medalha de prata. Agora de ser bruto com ela. Pode estar de frente. Vem. Agora...